que nós vamos contar, né, as patas do elefante, e aqui, ó, são tudo patas do elefante, né, gente, olha a montanha, nós temos aqui tudo de patas do elefante. Nós vamos contar ela, depois eu vou medir os copos, né, para ver quanto que vai dar, né, das patas do elefante, certo? Eu vou contar 5 e 5 até encher, né, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. 80. Estou contando em 5 e 5, tá? Quando completar o vaso, aí eu vou multiplicar. Aí vocês vão ver e multiplicar, tipo aqui, que deu 500 sementes. Aí eu vou só enchendo o vaso e colocando no saco. Depois eu faço a multiplicação. Aqui tem 80, não é isso? 80, 85, 90. 95, 100, 100, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 80, 85, 90, 95, 100. Então estão 200 sementes que eu tenho aqui, certo? Vamos contar de novo. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 55, 60, 65, 70, 75, 80. 85, 90, 95,
São 300 sementes que eu tenho aqui. Certo? Vamos contar de novo. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. Senta a semente que eu tenho aqui. Conta mais. 5. 10. 15. 20. 25. 5, 40, 45, 50, 55, 55, 60, 65, 70. 75, 80, 85, 90, 95, 100. 500 sementes que eu tenho aqui. Vou botar de novo. 5. 10, 15, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 5, 60, 65, 70, 75, 80, 85. 90, 95, 100, 600, 5, 10, 15, 20, 25. 5, 35, 40, 45, 50,
Sim. Cinco. Dez. Quinze. Vinte. 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 65, 65, 70, 75, 80, 85, 90. 5, 6. Ó, pessoal, aqui tem. Já tem 800 sementes aqui, ó. Você acredita? 800 sementes tem aqui dentro. Vou contar mais uma para poder a gente ficar de medida correta, né? 5. 10, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 5, 50, 55, 60, caiu 60, 65. 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 100 sementes, equivalente aqui a esse copinho, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. 900 sementes tem aqui, gente. Por isso eu consigo completar 1.000. É bem cheia, né? Para completar 1.000, né? Vamos ver. 5. 10. Caiu uma. 10. 15, 20, 25, 25, 30, 35, 40, 45, 45, 50. A gente aqui tem 5, 50, então deu 950.
950. Você conseguiu colocar mais aí para completar, amigo? 950. 960. 950, 955. 55. 60. 65. 70. 75. 80. 85. 85. 90. 95. 1.000. Um copo desse cheio aqui dá 1.000 sementes, ó. Tá vendo? 1.000 sementes dá um copo desse aqui. Peraí que eu bati a mão, caiu um pouquinho, mas eu peguei a base. 1.000 sementes aqui. Então, vamos pegar. Se tiver pacote de milho, tá? Pacote de milho semente. Ok? Sim.
10. Aqui são sobra que ficou. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui tem 10 mil sementes nesses pacotes aqui, ó. 10 mil sementes tem esses pacotes, certo? E aí, pessoal, tá aí, ó. Caso você queira adquirir a semente papado de elefante, temos aqui para enviar para você qualquer lugar do Brasil, tá? Pacote de 1000 sementes, ok? Então, um forte abraço, fica com Deus, dá um like, se inscreve no canal. Não temas, Deus está contigo. Se alguém te desprezou, fique em paz. Entrega na mão de Deus. O importante é Deus não te desprezar. E você sempre seguir em frente. Não olha nem para a esquerda, nem para a direita. Olha para frente, para Jesus Cristo. Pois Ele é aquele que vai salvar a tua alma. É aquele que te sustenta, é aquele que te protege, é aquele que te guia e é aquele que te dá a vida. Deus te abençoe, meu irmão.